Gente, tipo assim, eu não tá acreditando que eu sou mesmo a Manuela, entendeu? É porque eu comecei a fazer até quando a pessoa manda mensagem, eu já fico apagando. Então eu comecei fazer tempo, né? Não, quando era 6h30 eu já comecei. Aí depois eu saí e eu resolvi gravar pra vocês. E o que eu tô fazendo? Eu estou mentindo pra minha amiga, porque eu dei o número pra ela, gente. Me deu. Eu dei o número pra ela. Eu dei o número pra ela, que era a Larrissa, mas na verdade era o meu número. Entendeu, gente? No final eu vou ler tudo. Então eu tô com ele. Gente, olha aqui, ó. Eu mando oi. É a Lari? Oi. É a Lari? Rápido, sim. Manda foto. Agora não posso. Por quê? Aí aqui, ó. Tá dizendo aqui, ó. Posso? Por favor. Manda pra uma estranha. É rápido. Não. Sou muito sua fã. Te digo. E eu vou perguntar qual é o nome dela. Manda uma foto. Não existe. Não fica. Como se chama mesmo, gente? Existe. Gente, ó, ela vai sair. Gente, eu conversei ela agora. Gente, eu não sei como ela vai reagir. Que nós duas ama, mas ama meu Halal e Manuela. Sério, a gente ama.
Não vai falar que eu tô gravando, senão vai ficar mais triste ainda. Gente, tô com muito medo, sério. Não tenho coragem. Gravando. Gente, também eu vou sair. Ai, não sei como ela vai reagir, sério. Vou sair de novo, tchau. Então, meus amores, olha, o nome dela é Kate, Ana Kate, ok? Ana Kate, olha aí. Eu circulei o nome dela, ó, tá aí em cima. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá o seu like, se inscreve no canal e aperte a notificação para não perder nenhum vídeo. Agora, tchau, tchau. Até os próximos vídeos.